Onde é que nós dormimos mesmo? Pra base aérea de Santos. Fazer o que lá? Assistiu meia milha. O pessoal tá tomando instrução lá, como é que vai ser a corrida. Mas vem bem, cara. Esse carro, por exemplo... Todo mundo vai entrar na pista, tem que ter assinado os termos aqui, pegar os números de vocês. O dia inteiro, food truck o dia inteiro. Especialmente andem devagar também daqui até a portaria da base. Só que é uma vila militar, tem vários militares que moram aqui. Então tem famílias completas, tem gente que anda com cachorro, tem gente que passeia de bicicleta, os filhos estão andando pior. Thank you.
Ha ha ha!